quarto lugar do programa. América Ranoi na ponta, com o Boca da Noite correndo por fora. América Ranoi por dentro, Boca da Noite por fora. América Ranoi por dentro, Boca da Noite por fora. América Ranoi, Boca da Noite. América Ranoi na frente, Boca da Noite em segundo. América Ranoi na frente, Boca da Noite em segundo. Na ponta, América Ranoi, Boca da Noite em segundo. América Ranoi, Boca da Noite. América Ranoi, Boca da Noite. Bota ali, por favor. É pra ali, ó. É, daí vai lá pra cá. Só um minuto, dá jeito pra um pouco. Vai, certo. Aqui. Certo. Não conhece, não. Vem, tá com raiva. Thank you.
Música.